comentar y vos venís un día más a través de KikoEstaPasando.com. Ahorita ya sabrá 25 de febrero y nos está transmitiendo para vos aquí. Tercera abo, na coloco a parte del mundo que está Carnaval de Bandabau. Y a manera bastante mira acá, va para atrás de mí y marcha arranca sali. Conteo a Waru así, diferentes discursos, diferentes personas que comenzaron a ir a esa aquí. Y en el momento en que marcha está aguantando un rato. Nos está mirando que tiene un candidato de público presente a ver, ya sabrá, pasínanos por presencia e marcha de Bandabau. Marcha de Bandabau, no sé quién es junto con un colaborador. Bontari, ¿con tu nombre? Mi nombre es Manzarella Yance, mi está secretario de Fundación Carnaval Bandabau. Ok, señora, cuenta qué preparación, para que a ver, ya sabrá que no se llega en marcha aquí. Bom, eu tenho visa, nós estamos aqui um par de lunas atrás de Lomba, caminhando com a Fundação Carnaval Bandabau, atrás a dirigir, porque nós metemos para engrandecer o Carnaval de Bandabau, nós estamos aqui mais grupo, nós estamos aqui mais tanto participante e nós estamos logrando esse aí também. Foi no momento que nós fizemos apertura, que estava no dia 8 de janeiro de 2017, foi o momento que ele acaba na apertura para mira com o povo de Bandabau e Corsau em general a sostenernos com nossa eleição de reina Brindo. Depois nós estamos tendo eleição de reina de carnaval infantil juvenil. Depois nós estamos tendo também a eleição de festival de tumba e maneira como esta mira nos rei de tumba, sua tumba está sonando na rádio e ela vai aceitar que meu povo está vivendo conosco. E a vez que já sabe, nós temos nossa marcha, nós temos nossa grande marcha de carnaval de Bandabau e maneira como acá na ruta minha mira acaba, que já acaba a tour e ruta está praticamente cheia de visitantes e foi o que me quero pedir é o povo de Corsau que não pode vir na nossa sede que está esquina caliente caminha para uma suma chiquinha de 5 florins não pode 30 nós temos tribuna que não pode 30 ideia e não pode disfrutar do carnaval de Bandabau. Nós temos um total de 21 grupos que está participando do carnaval aqui e me tenho visto nós fazemos bem para nós começar a tempo. Nós temos um precário chiquito, caminhando com nossa tarde de 5 minutos lá, mas nós também acaba com o público está gostando do canto de caminho, banda na zona, brass band, bate music, que nós espera qualquer rato, nós vamos ter uma marcha frutífera. Mas compreender que aí aqui assim está uma diretiva completamente nova, com a baixa aceitação da diretiva e com a baixa trabalho para chegar na marcha. Bom, eu tenho visto, em verdade, foi de fim de junho, nós temos uma diretiva nova, o presidente da a senhora Lisette Janssen, o vice-presidente da Rich Peters, secretária da minha persona, e o tesoureiro da Ruel Quirindongo. Nós temos algum membro mais de comissão, qual está Minerva Martina, nós temos Francio Yamanica, nós temos Roy. Oh, então nós temos também Dercho. Eu tenho visto que foi o momento e nós atrás incansavelmente. Eu tenho visto que foi o momento que nossa cinta, nosso programa, que nossa habitante de Bandabau e diretiva está formada de habitante de Bandabau. Então nós temos visto que o povo aceitou-nos. Eu tenho visto que foi o momento que nossa cinta e cada dia que nós organizamos algo, o povo está vindo e está visto nós que não estamos contentes com o qual nós estamos fazendo para o carnaval. Di Bandabau. E plani stanno per il futuro, perché dopo di Aquinana, che cosa è differente per il next step che possiamo andare a Tuma, per spero che possiamo per 2018, offre anche un'elezione, trovi per voler buttare un'altra direttiva, come sta che stai? Bom, eu tenho visto que a diretiva está sentada para 2 anos, que menos tenho sido até 2018, e nós estamos trabalhando caba para o qual nós mira para 2018. Eu tenho visto que o qual nós estamos seguindo com ele, está o Festival de Tumba, esse é definitivamente já nós tomamos a decisão para que esse caba também a eleição de reina, que é infantil, juvenil e reina grande. Nós estamos lá com nós para ampliar a eleição de reina Tiner também, de jovem de Bandabau, mas nós temos algum plano para 2018, mas nós temos que ir também com o povo para aceitar. Ok, está suficiente, mas danke e éxito. Danke, Nabo, e me quero pedir por favor para o público canto de caminho comportar na mesa, não goza, não tenho visto que nós se põe o drangue, o povo não tem que ir, mas o drangue está para
é safety, para motivo que agora com o grupo, né? Mim mesmo é um carnavalista com a baila, que os dois anos largo de dinner, com o grupo de St. Joseph, e cada dia que nós chegamos na barba, é público está lá cera, arriba, é grupo de carnaval, onde não pode passar. E é bem aqui, nossa cela, para pedir parte, e só nossa panedranha, de modo agora que o grupo não tem lora, tem espaço para não poder, para trailer também não subir pia de nenhum ene, esse é um parte de segurança. Ok, muito danke. Danke, Navo, e turcos, bom, feliz carnaval. Danke. Esse é o representante da Fundação de Carnaval de Bam da Bau. Ele deu nos suficiente informação, então você pode atender através de Kiko está passando. Qual parte do mundo que você está a ver o carnaval de Bam da Bau? Também conta com um total de 22 grupos, diferentes grupos de Bam da Bau, mas nós temos diferentes grupos não, juvenil e também de teener que está join. E esse aqui é aqui, assim, é carnaval aún mais grande. No momento não aqui, nós também aqui, em marcha está aguantando um rato, mas o embaixador já acaba passando os ilantes. E reina nan prensco pancho di differente marcha nan tour ta presente, lo qual comita è obi interessante ta co abir un pari anche aba co tour e reina nan di pariba di pabou di MUC di banda riba di punda tour ta joint tour marcha e assim tambe cada quem por disfrutar assim na di nan marcha Kiko ta passando.com ta bai di nabu e marcha ave na colo. Un saluto per tutti i nostri amici, il nome di direttiva di Fondazione Carnaval Bam da Bau. Noi stiamo a un caloroso bombini attraverso di chicotapassandocut.com per il mondo. Maniera passando a mira 22 gruppi. E il carnaval anche di Bam da Bau è un omenaggio na baluarte di signora Frida Vrutal. Por cierto, nos por visa bastante, se llama un danke, cosa nos por allá un mapa de información de directiva Natchez, anto cultura información, anto nantin un biografía chiquito que me lo compartía con Cubosnan. En el momento na que reina de carnaval, banda volta nos dilante junto con eso un juvenil, riba e carroza. Biografia Frida Vrutal. Signora Frida Vrutal, una persona nota desconocida para el pueblo de Bam da Bau, para lo que está trata, nos cultura. Para hopi año largo, señora Frida asadi marcha con su grupo de carnaval, con la cola de tanto Bam da Bau su carnaval, como carnaval de Corsou. Frida Vrutal era del grupo Coca-Cola en el año de 1970 y ya tiene 30 años participando en carnaval. Ella participa 30 años. Essa aqui está o Carnaval Bam da Bau. E para o meu grupo que nós também ganha a ver tarde. E para o meu grupo. Grupo número 1 passando nos vilantes da Sweet Party Cats de Xurendi Piternella e tem 65 participantes da hora acompanhar para a Sablica. Grupo Fantástica está seguindo atrás, também da hora acompanhar para a Sablica. Esse é o Grupo Fantástica, dois grupos não aqui também, o grupo não, que por cierto a Jump de Carnaval de Corsou, tanto juvenil como Carnaval de Teener. Okay, my
sacada maneira bem gozada de marcha de bandabal. Conta esse sentimento ali na marcha de bandabal. Começa, mira, dia cheio da blá blá, em solo, dia brilhante, dia alegre, caminha por bandabal, da celebrar sua marcha, uma marcha, marcha bonita, começa a ter colorido, e muita, anda alegre. Ela começando, da bom começo, é bobeira. Nós podemos compreender com esse manga que passa, não dá para dar uma marcha bom de parlamento. Mas o que você tem esse sentimento para ter um simão de carnaval, um último show de carnaval? Bom, pode mirar, nós podemos estar unidos. Nós podemos estar unidos aqui por nós, andando de seguro, por nós, a minha segunda para a união pessoal, unir para adelante, andando de todo dia, e podemos estar unidos, andando política, não de máquina, não de máquina de vida. E de planos estão para o futuro, para o menino? Bom, agora que nós temos o parlamento para negociar, eleição dia 28 de abril, agora que está a campanha, se tem reunião, não se vai reunião, ando, não se vai para o meu pessoal. E feliz carnaval! Feliz carnaval, bom para o meu pessoal também e todos nós. O que se deve ter parlamento? Para dar uma mensagem na época de corrupção. De momento, na que está a briga com essa direita, é diferente participante, né? E também nós temos um grupo fantástico, nós no cava. Venho para essa grupo, mambi essa cava grupo para sweet party que essa mata para meu grupo. Fantástica será su trás e nossa pendiente para tumba 3 que tá careca entende. Grupo 4 da grupo Smile. Grupo Yes da número 5, Color Dancer da número 6, Nila Pinto SBO da número 7, Muchanang Unida número 8, número 9 da Geraldine Miguel no individual. Grupo Dushi Ambiente da número 10, Diasun Happy Teenagers Group. Smiley Jumpers está número 13, Fundação Pexor número 12, número 14 da Mel, número 15 da Ancira Domini, número 16 da SA Carnival Group, número 17 da VSBU St. Joseph, I Love Hip Hop está número 18, Dúvidas número da Bojileia e 20 da Fundação Cari Milenio. Nós podemos compreender que essa briga passa nos indiferentes DJ, o Vega está em marcha e também dança. E duas bandas, e três bandas que tem aberto um tipo diferente DJ. Nós aprendemos para o grupo que era cantante, nós estamos aqui no começamento de marcha, logicamente. E marcha está pouco aguentar, e tiki-tiki, não está subindo para assim mobilizar todo o grupo para a serra com a marcha por seguir. Um total de 8 pessoas participaram em marcha de água tarde, 20 grupos, entre um grupo de banda Baumes, grupo de Tinar e também juvenil. Thank you.
E nós vamos encontrar uma chão de marcha que tu baita de um obstáculo, um rato, mas ainda tanto a marcha está se riba. Estamos vendo, nós estamos mirando, é diferente, é grupo não, capa sacaba, não se rampa, nem momento não aqui. Nós portamos uma com o grupo duche ambiente. Está chegando, não se rampa. Nós para mirar também com esta companhia para Rei de Tumba, Amos Valentim. Nós estamos aqui, nós por ser um composição, uma entrevista. Amos Valentim para nós se nós também por WAC com a bike com inteira temporada. Amos, sabemos que é na Carnaval de Bamba Bom diretamente por de Corsal Bamba Bom em Caena de Barber. Nos ilante também primeiro-ministro de missionário senhor Hansi Kuiman a passar segundo militar a Henry Emilia é diferente outro finalista na pa mama modelo percussion divas está acercando nos ilante ha sido um candidato grupo também a passar um carnaval colorido to de banda bom tremendo participante, bom visitar público, da candidata
canto de caia, awe nos ting, mas y el grupo nang de brass band. Teenager Group, ta, el grupo que está pasando nos delante aquí nang avenida, sabe si algo de África, no sé el nombre preciso, The Small Jumpers, se presenta Wak Bomescara, está aquí está, de que el grupo que está a presentar, aqui está un grupo de banda bow. Grupo número 12, me está pasando los delante aquí nada, pero mi nota mira el grupo preciso, pero ya no estaba de que recosta por un tiki, no sé aquí nada de Smile Jumpers y de que el grupo aquí es un grupo de origen de banda bow. Sim, The Smiley Jumpers está apresentando Wak Bomescara. Botou um tchau líder de Smiley Jumpers? Vou dar, sim, correto. Você é um grupo origem de banda bom, não? Sim. Qual vai que preparação? Um homem cansado, até com a hora eu não saio de casa ainda, não estava no peso, mas eu vou te pedir aqui, nós vamos para trás. Você está apresentando a marcha de banda bom só ou você vai para Riba também? Não, porque nós vamos para Riba também, com o nosso grupo aqui, nós vamos para a Riba, mas Deus quer, nós vamos para Riba. Que êxito! Esse é o dirigente de Smiley Jumpers, Wak Bomescara. Tem e marcha de banda bom. Número 15, então ela está acercando-nos. Nós e o coro, nós. Viewers não conosco, está na começamento. Quando essa aqui está preso com ele, o OBBA e o grupo está preparando ainda para subir a caia, para desvilar o OBBA, para ir a uma de preparação. O grupo não está completo. Thank you.
gente no está mirando nada, pero nada pasa. Después, el 5 va a ir primero a Ciudad Mini. Mel danza y también a Ciudad Mini. No está junto, pero no estuviera a Ciudad Mini, pasó Tóquila. Santa Bini e sopra participante Nandi Ansila Domini. Tour essa grana Muchanaku a Jim Ayera de dos marcha de tirando. Nanta bem banda bom também. Passina Nambi grande se e marcha. Daga nos vamos lá conosco por entrevista a Lung Lung. Vamos contar. Ok. Como está gostando de ambiente? Está aproveitando para participar da banda bom? Você acha que a era de marcha de Tina a ver na banda para contar que condição? Ah, sim, eu seguro que sim. Ok, thank you. Sim, aí. Participante com a letra de e marcha de banda para e Tina, nós estamos apontando para nós contar que ambiente, então contar que condição, pessoal. Vou pedir a sei que são mais importantes dois dias atrás e outro. Bom, vamos ter uma energia. O que está passando? Está trazendo marcha de banda bom? É sistema de HD, uma parte do mundo que está. Então, nós temos aqui na Aqua Fina e também para a psicóloga. Está dando algo para refrescar de solo caliente de natureza de banda bom. Ah, é tarde. DJ D que está acercando-nos, então está para acompanhar SA Carnival Group. Também, por cierto, está un grupo de teeners que también desfila ayer de nos marcha para juventud. Vice-presidente de Fundação Carnaval Banabal, guarda retire, deixa como vai? Vai, Edino! Ah, o que está que passando? O que está que passando? Vai, como vai que marcha? Gino, marcha, está indo bom, Turco está ganhando bom, tem um tremendo ambiente, e síndrome que me virando el día en el de lastre aquí, estaba un caos. Pero para trabajar, para trabajar, pensé por otro año, ¿no? Sí, y me trabajé tumba también, y me dije que me mira
doble trabajo ahora para otro año. Éxito pasó para el año 2017 y fuera de ahora, éxito para 2018. Vos acabo, mi brother. Ok. ¿Qué tal? Rechilex, presidente, una show carnaval, Panda Ball. Que ese carnaval, el grupo estaba haciendo un show tremendo, algo de África. No disfraz, vamos a escribir, pero no tiene algo de África así. E Carnival Group é um grupo, não é um escolho, mas não é um grupo que também tem um aporte na marcha de Tínero, é um grupo com roupa e via para competir para prêmio. Sumamente bonita, net, fina e acabada também, pelo qual não apresentar a Awe Kune Denkaya. Nanta bonita, líder na net, fini acaba. Traje na bonita, antes aqui está esse Carnaval Group, através de Kiko está passando.com. Nós a 13 marcha de banda ball. Nós a 30 ando, nós a 30 angel, e culminação de weekend de Carnaval. Temporada de Carnaval chegando ao final, faltando 3 marcha, amanhã tem gran marcha. Pendiente para despedir de los chiquitinan y también despedida de gran marcha. Otros simadores de aquí ya turcos atrás y lomban, entonces vamos a comenzar. Focus para 2018. ¿Qué va a ver Carnaval 2018? Ese te va a entender en transcurso de año. ¿Quién te va a organizar? ¿Qué te el grupo en la lambda? ¿Cuáles están con lo queda? ¿Cuáles están con los split? ¿Cuáles están con lo que participa más? Ese. La expectativa no costa con carnaval también con él. No se pendiente para Sentiosa VSBO que también viene con DJ Black. Nos falta solamente 3 grupos más y así nos termina la marcha de Banda Bau. DJ Black a través de www.kikotapasando.com para mundo sa de carnaval, una cubota para poder una Holanda o poder una cosa un mes con negro, Aruba. Yeah.
sei breve, lhe passa por. Lhe é meio sentioso. I love hip hop. I love hip hop, também passa agora aqui. Com DJ Black. Apresentando non silanti gruppo numero 18 quello che è stato da carnaval banda bow in altra ora accompagnata DJ Black ma si è gruppo di Tiner qui a join carnaval di banda bow. Numero 19 passando non silanti e anche Fundación Carimilenio di San che sta arrivando e non sta arrivando sino qui anche na final di altra parada di banda bow despesi non si ne andi a ieri avete toccato una banda bow ma andiamo nos gran marcia e già Luna despedida e già marcia despedida di gente grande di nos gran marcia. Ok, non so mi raccinanco Bojile, è l'ultimo gruppo. Lastimamente mi da chiedere Fondazione Cari Milenio. Non ha luogo a cavallo a Baumas, insomma, la in marcia sta serrando. Nel momento da andare anche geografia. Assim aqui nós chega na final de outra transmissão. A ver de que está passando. Nós a transmitir para a marcha de banda bow. Cuya entretanto aí chega su final. Da volta tem 20. Esse é o meu grupo. Passou nós a mirar de 20. Não apresentar que vem de esse é o meu grupo. Apresentar a banda bow.
Basicamente, está todo el grupo en marcha juvenil y masando de itinerante que está joinando la banda. Así nace el carnaval aquí, el grande. Un danke a Abo, un día más que sintonizarnos a través de Kiko está pasando. Para mí es un placer y nos está topando en el resto del carnaval. Está bien, un tremendo ambiente. Nos está invitando para mañana que yo esté sintonizarnos un día más en cualquier parte del mundo que Abo porta para Bogosa. El carnaval de Corsau es caliente a través de Kiko está pasando. Para mí es un placer, entonces me está invitando para joinarnos mañana que yo esté y feliz carnaval.